E aí galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Andy. E hoje eu vou fazer mais um vídeo gameplay comentado aqui do Deus da Guerra. Tive que reiniciar essa live porque deu um probleminha aqui no software, aqui deu um delay no áudio do jogo com relação ao programa que captura, né? Reabri, tô fazendo essa live aqui na Twitch, tá bom? Exclusivamente na Twitch, Deus da Guerra no Twitch. Estamos aí com 9 pessoas assistindo, muito obrigado aí Ainda antes da pela era do presença, tamo ocaso junto. dos deuses, uma lenda ergueu-se Vamos para que vamos, afirmar o seu lugar parte entre número 2, eles. acho que dá pra gente chegar no Hades, né? Será que dá pra chegar no Hades? Vamos lá, vamos tentar, mano. Deixa eu arrumar aqui a... Carregar. Jogar um pouquinho de boa. Acho que é aqui, né? Jogando no PlayStation 5, tá? Lembrando que depois essa live ela vai estar disponível integralmente no YouTube, tá bom? Esse é o esquema, é a gente fazer a live aqui na Twitch, depois liberar lá como vídeo, assim a gente consegue manter atualizadas as duas plataformas. Além das séries que eu tô fazendo no YouTube ao vivo, né? Dos Resident Evil, Crash que eu tô fazendo também. Então, vamos, que não vai faltar conteúdo aqui no canal. Só preciso fazer uma coisa que é o seguinte, mano, é acompanhar aqui os comentários. Faço para ver a... Pera aí, galera, rapidão. Certinho. Leon Kratos, e aí, mano, beleza? Tranquilo, cara? Então, eu tô gravando no modo normal. Primeira jogatina aqui, modo normal, no PlayStation 5. Sem novidade, já platinei esse jogo, então não tem muito o que fazer, não. É mais aquela jogatina mesmo pra gente relembrar o game, tá ligado? Eu sabia que voltarias, Espartano. Tiveste saudades? Exército de Esparta, invoque a proteção de uma falange de escudos e lanças que farão os seus inimigos recuarem. As lâminas do exílio seriam úteis. Usa-as para invocar os espíritos dos teus irmãos espartanos exilados. Eu gosto de ouvir a tua dor. Cara, deixa eu ver se eu deixei alguma coisa pra trás aqui. Wellington, salve mano, beleza? Tranquilo? Valeu aí pela presença.
Caramba, esse jogo tem um gráfico muito cabuloso, né? Agora fodeu. Caramba, não morre não, velho. Patrick, salve, mano, beleza? Mais um aqui, ó. Andy, qual o seu God of War favorito? Cara, meu favorito é o 2, mano. Aí, 9 pessoas assistindo. Muito obrigado aí pela presença. Tamo junto. Onde é que eu vejo aqui? Ah, tá. Galera, aqui na Twitch tudo é novo pra mim, tá? Tô me adaptando ainda. E não tô fazendo simultaneamente no YouTube e na Twitch, porque aqui eu preciso ganhar afiliação, então... Eu preciso que o pessoal assista aqui, pelo menos uma série exclusiva, para o pessoal assistir só aqui, entendeu? Mas hoje à noite eu continuo Resident Evil 6 ou Resident Evil 5, ou talvez até o Crash, né? Já faço hoje mesmo, mais tarde. Interessante é o como esse jogo tem uns inimigos assim muito bem trabalhados, né, meu? Já jogou Call of Duty do Xbox 360? Qual deles?
Já joguei o MW2, já joguei Call of Duty Black Ops 2. Flávio Barros, boa tarde, mano, beleza? Ô, Tacílio, valeu, tô ligado quem você é, mano. Valeu aí pela presença, tamo junto. Então, Leon Kratos, eu já gravei o Deus da Guerra 2 já. Pretendo gravar novamente, mas já gravei já. Nem preciso pegar esse aqui que eu tô de boa. Ah, tá, a gente vai pegar o arco de Apolo agora, né? Vamos lá. Já sofri o suficiente, espartano. Hades, ele sentenciou-me a esta tortura eterna, a minha prisão de lenha. Mas agora que estás aqui, podes libertar-me. Apenas tenho o meu arco. Por favor, liberta-me. E ele será teu. Ah, deixa eu divulgar isso aqui no grupo meu dos moderas. Depois eu vou selecionar uns moderadores aqui pra Twitch também, galera. Deixa eu ver aqui. Cerberus ali não pode nem chegar perto, mano. Os deuses tinham razão ao amaldiçoarem-te. Por favor, tem mais cuidado. Ah,
a fazer? Afasta essa besta de mim! Por favor, eu não posso morrer assim! Cadê o bichano, velho? Oxi! Mano, essa cena é foda, velho. O arco de Apolo. Muitos falam que esse arco aqui não serve pra nada. Eu acho muito importante essa arma, velho. Ganhaste o arco de Apolo. As suas setas flamejantes vão abrir-te caminho. Caramba, eu tô vendo a live aqui na Twitch. Qualidade cabulosa, hein, mano. Realmente cabulosa. Ah, quando eu deixo a tela grande não dá pra ver os comentários, mano. Que bosta, viu. Isso aqui. Isso. Pronto. Onde você vai jogar o novo God of War? Vou, lógico que eu vou, mano. Vou pegar ele no PlayStation 5. Leon, eu também gosto do The Last of Us. Eu gravei os dois já no canal, meu. Pretendo jogar ele novamente aqui na... aqui na... na Twitch. Ali, nem lembro como é que é, velho. Que bosta, mano. Deixa eu ver uma coisa aqui. Oh, mentira, cara. Esses carinha abaixado parece aqueles carinha do Dante's Inferno, né? Você tem que julgar, tá ligado? Então, tem pessoas que falam que essa arma é a melhor, tem umas pessoas que não gostam, né, mano? Diz que ela é inútil, né?
Eu gosto, mano. Chifrinho de jumentossauro. Ah, sério, velho? Ah, eu nem tô vendo aqui a... O Apolo já tá no máximo. E aí, hein, Matheus? Bad boy, mano. Juízes do mundo dos mortos. Tá ligado, né, patrão? Faço crash hoje à noite. É, talvez eu faça o crash sim. Parei na parte número 2, né? Vamos sofrer um pouquinho lá.
Que merda é essa que eu fiz, mano? Ah, tá de tiração, né, velho? Tá de tiração, velho, que eu morri assim aqui. São 2h46. Pai da Mata, salve, mano, beleza? Seja bem-vindo aí. Pessoal que tá chegando no YouTube, por favor, já vai seguindo aí. Vamos acompanhar essa série aqui no, na Twitch também, beleza? Ah, entendi, eu pulei pro lado errado, mano. Diamanta mesmo, mano. Não precisa mexer ali agora. Boa aí, mano. Thank you.
São três rodadas aqui de inimigos. Para passar pelos portões do exílio, é preciso mais do que força e perseverança. Dê um passo à frente para enfrentar o julgamento e provar seu valor. Destrua tudo. Mano, que jogo, velho. Nem vi isso aqui, mano. Caralho, mano. Ah, não. Sério? Porra, parece que não comeu feijão hoje, mano. Primeira vez que eu vi isso aqui no PlayStation 3, falei, cacete, olha o nível gráfico, um monte de inimigo na tela. Que foda. Do Olimpo, e pela ordem de Zeus, nós somos os três juízes. Enfrenta o teu juízo final, mortal. Mortal. O rei Eco considera-te inadequado. O rei Radamanto considera-te merecedor. Cabe-me a mim, rei Minos, tomar a decisão final. O teu futuro está velado pela sombra. O reino da vida após a morte ainda não está preparado para ti. Por detrás daquela porta, o teu destino espera. Ai, que bosta.
Mano, tem um lugarzinho aqui que a gente descia, cara. Não sei se é agora. É, isso aqui a gente vai pegar depois com a cabeça de Helios, né? Eu sei quem és. Sabes quem sou? Disseram que virias. Brincar, gato. Mostra-te, Hades. É mais um dos teus truques. Como sempre, espartano. Tu estás muito enganado. Enfrenta-me, cobarde. Que ânsia, Kratos. Relaxa. Em breve teremos tempo para brincar. Ah.
Caramba, esses inimigos é foda, velho. É isso aí, no momento 4 pessoas assistindo. O pessoal que tá chegando no YouTube, por favor, vai seguindo aí, beleza? Pra gente for fazendo lives aqui também futuramente, o pessoal ir assistindo. À noite vai ter live lá no YouTube, tá bom? Resident Evil 5, 6, o Crash. Vamos continuar. Buscada por uma alma atormentada. Oxi. Morreu não, filhote? Caramba, como demora pra matar esses caras, velho? Ah, não faz isso, vai.
Opa! Eia, caramba, pegou em mim ainda. Nessa sala aqui tem um troféu que a gente ganha, mano. Depois que a gente destrói todas as mãos aqui, né? Acho que é mãozinhas, né? O nome do troféu. No momento estamos aí 6 pessoas assistindo.
a live. Quem chegou do YouTube, por favor, já vai seguindo aí. Vamos seguir aqui o canal na Twitch também. Tô sempre fazendo um livezinho aqui. E tô fazendo, né, o canal crescer aqui aos poucos, beleza? Conto com o apoio de todo mundo aí. E as lives no YouTube também continuam, tá bem? Mas essa lá... Esse jogo aqui, exclusivamente, tô gravando na Twitch pra dar uma aquela farmada, tá ligado? Lúcio Mineiro, valeu, mano. Valeu aí pela, por seguir aqui na Twitch também. Seja bem-vindo. Hoje estamos aí fazendo live de Deus da Guerra 3 no PlayStation 5. Comecinho do jogo ainda, né? Essa live não vai dar pra fazer tão longa, porque eu vou ter que parar daqui a pouco pra... né? Tem um compromisso, mas... depois a gente continua. Aliás, vou ter que dar uma salvada aqui em breve, mano. Deixa-me em paz. Deixa-me. Eu paguei o preço. Acalma-te, Deus Ferreiro. Fantasma de Esparta? És mesmo tu. Bem, bem, bem. Pensei que Zeus já te tivesse matado. Pensei que por esta altura já tivesse escapado desta caverna. Zeus pode ter-me prendido aqui, mas tu és a razão do meu tormento. Não te fiz mal algum, Hefesto. Eu persigo somente o Olímpico. Clique aqui para comprar com o envio mais rápido do Brasil. Procuro a chama do Olimpo. Sabes onde ela está? Para que propósito? Para o propósito que eu escolhi. Agora diz-me, sabes da chama? Todos os autênticos filhos do Olimpo sabem dela. Aprendemos a respeitar o seu poder, mas não te iludas com o seu brilho sedutor. Nem deuses, nem homens podem tocar na sua chama. Só preciso encontrá-la. Se encontraste a saída do submundo, com certeza encontrarás o caminho para a chama do Olimpo. Foste-te uma grande ajuda. É festo. Ah.
Nossa, agora que eu fui ver aqui que eu tinha que encerrar a live no YouTube, mano. Aí que bosta. O bagulho tá lá ao vivo e não tá streamando. Hein? Agora eu resolvo isso rapidinho, galera. Breve essa live vai estar por inteira no YouTube como vídeo, tá? E lá o canal precisa de vídeo também, então a gente acaba fazendo isso pra dar uma atualizada no canal sempre, né? Então, vou tentar pegar aqui, né? Antes da gente encerrar. Gordo. Aqui a gente dá uma pequena salvada e encerramos aí a parte número 2 do Deus da Guerra no PlayStation 5. Espero que vocês tenham gostado. Por favor, não esqueçam de clicar no like e comentar no vídeo para ajudar a divulgar o vídeo e o canal. Beleza? Um grande abraço e até a próxima. Falou!